Vocês conquistaram a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área C. Vocês perderam a área. Vocês conquistaram a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área C. Perderam a área. O inimigo tirou a vida do seu patrão. Vocês conquistaram a área A. Vocês conquistaram a área C.
Vocês perderam a área. Vocês conquistaram a área A. A equipe inimiga está abalada. O inimigo se reagrupou. Vocês perderam a área C. Sua equipe está abalada. Vocês se reagruparam. Sua equipe está abalada. Se reagruparam. Sua equipe está abalada. A equipe inimiga está abalada. Vitória!